André, bruxismo, mais importante só à noite? Neste momento, cada vez mais não. Ou seja, o bruxismo é importante à noite, porque o bruxismo à noite poderá ser sinal de uma apneia de sono ou de um fluxo gastroesofágico, mas também de ansiedade ou de algum stress, e normalmente quem tem isto acaba por ter também bruxismo durante o dia. E assim acaba por ser muito mais danoso, tanto para a articulação como a parte muscular. Porque o bruxismo pode ser simplesmente ter aqui os dentes mais apertados e não ser aquela questão do ranger os dentes que muitas vezes se pensa. E muito nas personalidades mais obsessivas também, não é? Sim, ou perfeccionistas. Quem é Exatamente. perfeccionista normalmente tem bruxismo. Exatamente.